Fala galera, o vídeo de hoje vai ser um pouco diferente. A gente veio na beira do rio acender uma fogueira para comemorar o meu aniversário e aproveitar a natureza, que é uma coisa que a gente gosta muito. Esse é um formato de vídeo diferente, então deixa nos comentários dizendo o que você achou e se você quer ver mais vídeos assim como esse. E se você não é inscrito, se inscreve no canal para acompanhar vídeos novos toda semana. E para quem já é inscrito, os vídeos de moto vão continuar, tá? O foco do canal são os passeios de moto mesmo. E de vez em quando vamos postar alguma coisa do dia a dia, alguma coisa diferente. Vamos testando várias coisas para ver o que dá certo ou não. Então deixa nos comentários sugestões do que vocês gostariam de ver. E é isso aí, os recados são esses e acompanha o vídeo aí. Arigatou, amor. Que arigatou? Quer ver que por aqui não dá pra sair? Ah, bem melhor. Bastante. Sol, frio. E a gente resolve fazer o quê? Ir, ó, 3 graus, né? Tava escrito garoa fraca. Garoa de neve. Garoa de neve. Parece caspa. Tem gente que acampa na neve. Mas você trouxe barraca. Se escondeu? Não. Está aberto. Mas cadê o toalete? Tiraram? Tiraram. Tinha um toalete. Kawaka Narazu Life Jacket. Não faça churrasco. Tá escrito? Não. Eu nem sei ler. Não deu tempo. Ó, não pode nadar. Ó, tá em todo aqui. Vamos parar onde? Aqui é onde tem menos pedra, né? Perto da ponte? Aqui dentro da boca. Aqui no fofinho, bacana. Todas, tá? Tem umas placas falando pra não deixar sujo com foto de fogueira. Melhor não fazer, né? Você trouxe as coisas? Ah, meu Deus, que frio, velho. Vai nadar? Só tem que lugar. Ali na frente. Nossa, que bonito. Lá deve estar nevando. Olha o Castelo. tá pequenininho, né, cara? Nossa, que lindo.
E vamos acender uma fogueirinha pra esquentar. 1 minuto, hein? Ah, Nossa! O dedo tá congelando, cara. Ai. Ai, a cor. Eita caramba, tá ruim de buraco, hein? aí. Aí. Quantos anos sem usar a churrasqueira? Ih, tem essa pedra. Ai, cadê o meu? Ai. Nossa, a gente é doido, hein? Só. Não, não é doido, né? Porque tá frio, né? Tá certo, né? Acende a fogueira hoje. De fogueira no frio. Um sol, tá que bom, um sol. Sabe o que nós esquecemos? Cordinha. Puxou. Trouxe vaselina. Eu vi uns vídeos fazendo com vaselina. Vaselina. Com cordinha. Ai. Ai, minha mão vai. Manteiga? Manteiga. E os vídeos eles preparam em casa com esses barbantes. Experiente. Acende fogo com vaselina. É. Vamos ver se vai pegar. Só que não tem fogo, velho. Meu pai do céu. Meu pai do céu.
Conseguiu? Ou será que não? Tá difícil. Também tá muito frio. Ai, minha barriga. Ouviu? Aê! Ai, fumaça. Agora vai começar a lacrimejar. Agora foi. Essa fogareiro dura, né? Quantos anos a gente já tem? Ó, passarinho. Passarinho. Seu passarinho preferido. Fiu. Cadê ele? Tá perto, né? Ó, Esquentou. nada. Nada. Fica do lado de cá tá um pouquinho. Pra cá deve tá quente. Ó, vai pegar fogo na careca, hein? Cuidado. Na careca. Fogo na careca. Vai pegar fogo na careca. Ó, o sol já se foi. Agora vai ficar frio, hein? Ó, fogo na careca aí. Ai. Tem extintor no carro? Aí, vai pegar fogo. Ai. Vai não. Ah, que gostoso. E o vaselina é bom. É bom, né? Ai, parou. Esquentou? Nada. Nada. Ah, que luva. Luva do Kuma. Aham. Parece lenha, mas não é lenha. Parece corujinha, né? Corujinha do Brasil. Corujinha? Sabe o que é corujinha do Brasil? De polvilho. Ah, polvilho. Fala corujinha? Não. Polvilho. Na minha cidade fala corujinha. Corujinha.
Parece rosca. Sabe o que é rosca? Rosquinha. Já dá pra fazer coisa? Coisa você quer fazer? Tá com fome? Dá pra fazer coisa? Que coisa? Que coisas você quer fazer? O que tem pra comer hoje? Carne, salmão, pra você. Pra mim, salada. Salada. Uma pizza. Croque de batata. Cake. Cake. Vai temperar a carne? Você trouxe o que pra temperar a carne? Sal. Usou, velho. Cadê o alho? Tem sal. Cebola. Tem um louro ali. Ah, tem cebola. Vou colocar a pizza. Trouxe a grelha. Ou tem que colocar mais bravo? É. Começou. Buraco. Buraco. Vou deixar aqui. O pôr do sol. Colocar carvão. Quer? Comer madeira? Quer? Quer ver? Come. Eu quero. Toma, abre a boca. Vou deixar mais um pouco, né? Esse é Rio Nagaragawa? Rio Nagara. Nagaragawa. Rio Nagaragawa. Será que é bicho? Ali é fundo, né? Tá bem escuro. No verão o pessoal traz jet ski aqui. Vou colocar aqui. Pode pôr a panela, vai ficar escuro um pouco. Filmou? Meu Deus, que atrapalhado, velho. Qual gavião? Eu quero comida, eu quero me esquentar, coitadinho. Ai, coitado, né? O que que foi? Ah, tá de olho na sua carne. Ele tá vendo a sua carne, ó.
Ele tá esperando o momento certo pra entrar pra sua carne. Assar uma carninha, um salmão pro aniversariante que tá ficando velho. Será que acende esse fogo? Com esse vento, não sei, né? Olha, neve! A gente é maluco, né? A gente é. Patinha, essa coisa nesse frio. E o tiozinho entrou no carro. Acho que desistiu de fazer fogueira. Não vai acender. Não vai, né? Pô, não vai dar não, hein? Olha, tá engrossando neve, velho. Gente! Aí tem que... Pra usar no frio tem que... Ativar. Fazer uma máquina. Pra ficar quente. Ah, ele tá carregando a lenha lá pra... Deu caído? Tá colando. Você vai colar onde? Você vai colocar onde? No pé? No pé? Tá com frio, né? Vou colocar o salmão. Fechou? Gambiarra. Acho que essa pizza tá boa, né? Tá bom já. Tá bom? E eu, ó. Deixa eu dar um quadrado. Ah, voltar pra aquele? Ai, Será que dá pra pôr direto aqui? Melhor não. se for colocar aqui, será que dá certo? Sim. É, tem que ser sem esse negócio. Aham. Será que dá? Ih, queimou a panela. Você que vai lavar, né? Eu não Queimou vou a lavar, panela. não. Tá muito duro? Um pouquinho. Assim que é bom. Olha, primeiro. Ó, tá tudo sob controle, né? Tudo controle. Não pode desligar, né? Tá tudo sob controle, né? Aham. Bom. Pode tirar, né? Vai querer café? Aham. Tirar café. Eita, caramba. Não vai café.
Ó, tá pegando fogo na carne, tá tudo sob controle, né? Aham. Mantou. Meu Deus. Ih, queimou? Só um lado. Só um lado. Só um lado. Campai. Campai. Ah, esquentou. Ai, ainda bem que o vento parou, né? É. Nossa, a neve tá grande, hein? Tá sentindo de frio? Olha lá na lâmpada da neve. Ainda bem que tem fogueira. Cara, tá nevando muito, velho. O que a gente tá fazendo aqui? Meu Deus, que loucura! Tá dando pra comer? Tem que comer quando tá quente. Ah, o castelo tá aceso. Nossa, o floco está maior, né? Olha, tá grande. Não vai nevar direto, né? Ou vai? Vai apagar a fogueira. Apagar a fogueira. Nossa, olha. Tô com frio, gente. Pronto. Céu estrelado, Nossa, que bonito. caindo neve, um frio do cacete. Vai colocar mais lenha? Tá ficando frio, né? Dá pra ficar, né? Parou, né? Ué, limpou. Nossa, que estranho, velho. Olha o céu. Cadê a lua? É lua nova?
Hoje o castelo tá aceso. Hoje é sábado, né? Esse castelo fica com as luzes acesas a noite inteira? Acho que apaga. O céu tá estrelado. O tiozinho, cadê o tiozinho? Não dá pra ver mais. Cadê? O tiozinho foi acampar lá no meio do mato. Vai querer cortar o bolo aqui ou em casa? Aqui ficou agradável? Ficou bom? Tem uma lanterna de cabeça. Só que eu tô com o bucho cheio. Tá cheio. Tem que tomar água com gás. Pôr mais lenha? Não sei. Já queimou todo aquele que considera do mato? Não quase. E queimou tudo. Bora, aniversariante. Eu tenho que abrir? Como que é? Aqui? Cuidado, hein? E aí? Tcharam. Opa, cuidado, hein? Cuidado que já é, hein? Não tem plástico não. Ajuda? Tudo sob controle? Toshi, otanjobi, omedetou. Olha, moranguinho tem olhinho. É o nome da Ah, o loja? nome da loja. O nome da loja. Olha, o morango é sua cara, véi. Tá com fome, tá com a boca Tá com aberta. bocona, olha. Tem blueberry, Framboesa. framboesa, muito chocolate. Ih, arigato. E agora? Convidado especial. Convidado especial. Convidado especial. Agora. Puxa, atenção. Deixa eu acender. Tem isqueiro? Acendendo a fogueira. Ó. 53. Ó. É. Ah, eu joguei o palitinho fora Ah, tem palitinho? do racho. Tem. Acender ele. Olha isso. Acho. Ó. Hoje tá muito difícil assim. O vento. Oh. Ai! Ai. Meu Deus! Como vai ser isso? Peraí. Ai, meu Deus. Ai, tá quente. Deus, tá difícil.
Boa, tá aqui. Você não vai bater palma. Peraí. Arigato. Peraí, parabéns. Ué, já apagou? Nem deu tempo. Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Ih, ficou branco de neve, olha. Caramba. Feliz aniversário. Arigato. Apaga aí, já apagou pra você, ó. O Kuma apagou. Arigato. E... Ei. Nossa, que fumaça. Olha a sua cara. Tá chorando, tá emocionado, gente. Engolindo fumaça. Ué, você não vai apagar outra vela? Qual vela? Esse? Nossa. Se o castelo fica pra lá, a gente mora pra lá. Arigato, mano. Você vai comer aquele bolo? Vai comer? Quando a gente acampou aqui, tava nevando? Não, choveu. Choveu? É, choveu um pouco. Choveu, né? Um pouquinho. Era inverno também, né? Inverno já tá. Já tá no início.